Fala galera, beleza? Aqui é Túlio de Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou trazer para vocês aqui uma lista top 3, os maiores campeões absolutos na faixa preta do campeonato da IBJJF, né? O da Califórnia, que é o top, tá ligado? Que são os melhores disputam, beleza? Então nessa sequência aí eu vou falar os top 3, os maiores campeões absolutos faixa preta no Mundial da IBJJF. Certo? Já lembrando, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e me segue no Instagram. Esse é meu Instagram, beleza? Então você consegue se conferir o top 3. I'm on Call of Batron, drown, Call of Batron, drown, Call of Batron, Call of Batron, drown, Call of Batron, drown, Call of Batron, I've been drinking. Bom, galera, o primeiro é Marcos Almeida Buchecha. Buchecha ganhou o Mundial em 2012, 2013, 2014, 2016, 2017 e 2019. Marcos Almeida Buchecha é aluno de Rodrigo Cavaca, nascido em São Paulo. Se mostrou promissor desde os 19 anos de idade. E o primeiro faixa preta a vencer 3 vezes o absoluto consecutivo. Galera, ele venceu 3 vezes. Assim, foi em 2013, 2014, 2015. Ele venceu três absolutos consecutivamente. Consecutivamente, melhor dizendo. E tornou-se hexacampeão em 2019. Ele é peso pesadíssimo, mas com agilidade de peso leve. Sua força aliada à sua técnica e à explosão o faz frear os melhores lutadores da sua geração. Que é tipo, o Buchecha, querendo ou não, nos mundiais, tipo, ele. 90% dos que disputou ele ganhou aqui. Acho que só 2015, que ele teve a lesão no joelho. Em 2018, que ele deu pro Leandro Lô, pro amigo dele, né? Na final, ele mandou o juiz levantar o braço pro Leandro Lô. E deu a vitória para o Leandro, que tinha até machucado o ombro, estava lesionado. Beleza, galera? Então, o primeiro é o Buchecha, ó. Ele é hexacampeão, fora a categoria, né? Ele é hexacampeão absoluto faixa preta. Pessoal, o segundo é o Roger Gracie, beleza? Também outra lenda. Ele foi campeão absoluto em 2007, 2009 e 2010. Ele é tricampeão. Ele foi o primeiro tricampeão dos absolutos da faixa preta, da IBJJF. Faixa preta do Carlos Gracie Jr. fez fama como o lutador mais eficiente do esporte. No Mundial de 2009, o cobertor Gracie estrangulou todos os seus oponentes no torneio. Por quê, pessoal? Cobertor, porque tipo, ele tinha uma montada muito forte. Depois que ele chegava na montada, dali, velho, ele conseguia estrangular no estrangulamento cruzado da montada. Nesse campeonato ele estrangulou todo mundo, então o cara era muito bom. Como eu já falei antes, foi o primeiro tri mundial absoluto. Ele é conhecido pelo seu jogo clássico, por cair por cima, passar e montar. Roger se aposentou em 2017, após vencer o Buchecha no Gracie Pro em luta casada. Porque, pessoal, tipo, os dois melhores do esporte, assim que disputaram essa luta, foi o Roger e o Buchecha também, né? O primeiro que eu falei da lista. Então, nessa luta, estavam pra ver, tipo, o combate de geração Buchecha, da geração atual, e o Roger da geração antes do Buchecha. Então, nessa luta, no Gracie Pro em 2017, o Roger conseguiu finalizar o Buchecha e dali foi a última luta que ele se aposentou. Em terceiro lugar, pessoal, tá Alexandre Ribeiro. Ele é o irmão do craque Saulo Ribeiro, com uma guarda imparável. Ele trouxe para o tabuleiro do Jiu-Jitsu um oponente tático capaz de surpreender qualquer adversário. Então, pô, ele tipo, ele teve. Dois mundiais que o Roger perdeu, ele perdeu pro Xande. Xande é muito bom, velho. Ele tem a Ribeiro Jiu-Jitsu agora, né? Junto com o irmão. E ele é conhecido pela guarda, como eu falei aqui, impassável. Acho que poucos caras no Jiu-Jitsu conseguiram passar a guarda. Poucos caras no Jiu-Jitsu conseguiram passar a guarda dele. Olha lá, viu? Só o Roger. Cara, já venceu tipo Roger, o Rominho Barral. Caras muito bons, ele conseguiu vencer. Então nessa terceira tá o Xande, ele foi campeão em 2006 e 2008. Então ele é bicampeão dos absolutos da IBJJF. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se quer mais uma lista, deixa aqui nos comentários, certo? Então não esquece de se inscrever no canal, deixa o like e compartilha. Valeu, galera. Tamo junto. Os. I'm high as your hopes and inviting your hoes. I hold the control. All this Coca Patron, I'm on Coca Patron, drown. Coca Patron, drown. Coca Patron, Coca Patron, drown. Coca Patron, drown. Coca Patron.